Hoje vamos voltar um pouco a nossa fita para relembrar como surgiram os movimentos feministas que nas últimas décadas vêm conquistando grandes ampliações nos direitos das mulheres. Foram as ações de articulação feministas que começaram a trilhar um caminho para a igualdade de gênero. Articulações essas que foram decisivas e mesmo com um grande avanço, ainda não temos nossa igualdade plenamente garantida. Mas vamos olhar para o passado para entender bem o presente. Ao longo da história, sempre houveram mulheres que se revoltassem e se rebelassem contra as condições que viviam, que lutavam por liberdade e muitas delas pagaram com sua própria vida para que tivéssemos condições melhores hoje em dia. A primeira onda feminista aconteceu a partir do final do século XIX, que foi motivado pelas reivindicações dos direitos democráticos, quando as mulheres, primeiro na Inglaterra, passaram a se organizar e lutar pelos seus direitos. O movimento que se popularizou nesse período foi o das sufragistas, que foi como ficaram conhecidas as mulheres que se manifestavam pelo direito ao voto. Elas promoveram grandes manifestações em Londres e chegaram a ser presas por diversas vezes. As principais preocupações nessa época eram o direito à educação e à participação política. Aqui no Brasil, as primeiras grandes manifestações também foram pelo direito ao voto. Berta Lutz foi a principal líder do movimento das sufragistas brasileiras. Ela era bióloga e cientista de grande importância. Estudou no exterior e quando voltou para o Brasil na década de 1910, iniciou a luta pelo voto. Não podemos deixar de citar outro grande movimento que também fez parte dessa primeira onda, que foi o das operárias chamado a União das Costureiras, Chapeleiras e Classes Anexas, que foi o ponto que marcou o início para o movimento por uma jornada de trabalho de 8 horas. O período de maior importância para essa história feminista é na década de 60. Onde um turbilhão de coisas aconteceram. Os Estados Unidos entraram em guerra contra o Vietnã, onde um grande número de jovens se envolveram nessa guerra. E as mulheres acabaram tendo que fazer coisas que na época eram ditas como de homem. E é onde surge o movimento hippie, que propõe uma forma de vida completamente diferente, com outros valores que iam além do consumismo norte-americano. E na Europa acontece o Maio 68, que teve início com manifestações de estudantes para pedir reformas no setor educacional. Os universitários se uniram aos operários e promoveram a maior greve geral da Europa, com participação de cerca de 9 milhões de pessoas. E no meio dessa loucura toda, que Betty Friedan lançou em 63 um livro que a partir daquele momento serviria como um guia para o feminismo, A Mística Feminina. Tudo isso somado apoia e incentiva o movimento feminista que surgiu então com toda a força na Europa e nos Estados Unidos, onde as mulheres falam pela primeira vez sobre a questão de igualdade de gênero. E é aí que o feminismo vem lutar com ideais de liberdade, onde não só buscará por espaço para a mulher no trabalho, mas também na vida pública e na educação. Já aqui no Brasil, enquanto na Europa e nos Estados Unidos o cenário era de surgimento de movimentos libertários, o que tínhamos era um momento de repressão total na luta política. Em 64 veio o golpe militar e em 68 a ditadura militar. Foi nesse ambiente limitado pelas condições que o país vivia na época que aconteceram as primeiras manifestações feministas no Brasil, na década de 1970. Em 75, na primeira Conferência Internacional da Mulher no México, a ONU declarou os próximos 10 anos como a década da mulher. No Brasil, no mesmo período, aconteceu uma semana de debate com o tema O papel e o comportamento da mulher na realidade brasileira. No mesmo ano, a brasileira Terezinha Zerbini, assistente social, advogada e ativista dos direitos humanos, lançou um movimento feminista pela anistia, que em 1979 teve um papel grande na luta pela anistia. Então, com a redemocratização dos anos 80, o feminismo no Brasil vem com toda a força. Cresce o número de grupos e coletivos para tratar o tema. E outros grupos que se organizavam em bairros mais pobres, que lutavam por educação, saneamento, habitação e saúde, se juntaram com o movimento feminista. Essa junção foi muito importante para os dois lados. Uma das mais importantes vitórias do movimento foi a criação do Conselho Nacional da Condição da Mulher, em 1984. Que promoveu uma campanha nacional para a inclusão da mulher no mundo. E se tratando de feminismo no Brasil, o nome Rosemarie Muraro não pode ser esquecido. Apontada como a matrona do feminismo, foi uma das primeiras a levantar o problema da mulher no Brasil moderno. Através de seus livros, ela combateu a ditadura, desafiou a igreja, além de escrever livros que retratam de forma quase que inédita no Brasil a condição da mulher na sociedade,
como o livro A Sexualidade da Mulher Brasileira. Rose foi importante para a disseminação de conteúdos estrangeiros sobre o tema, traduzindo e editando inúmeras publicações. Trabalhou durante 17 anos na editora Vozes e depois fundou junto com outras feministas a editora Rosa do Tempo, criada para difundir um instrumento que desse vozes às mulheres. No Brasil, em 2000, nasce a Marcha Mundial das Mulheres, com uma grande mobilização que reuniu mulheres do mundo todo em uma campanha contra a pobreza e a violência. As ações começaram no dia 8 de março, Dia Internacional da Mulher, e terminaram em 17 de outubro, organizadas a partir do chamado 2 mil razões para marchar contra a pobreza e a violência sexista. A inspiração para a criação da Marcha Mundial das Mulheres partiu de uma manifestação realizada em 95 em Quebec, no Canadá, quando 850 mulheres marcharam 200 quilômetros pedindo simbolicamente pão e rosas. A ação marcou a retomada das mobilizações das mulheres nas ruas, fazendo uma crítica contundente ao sistema capitalista como um todo. Ao seu final, diversas conquistas foram alcançadas, como o aumento do salário mínimo, mais direito para as mulheres imigrantes e apoio à economia solidária. O movimento feminista, desde sempre, luta pelo fim da violência contra as mulheres. A cada 2 minutos, 5 mulheres são espancadas no país. Isso de acordo com uma pesquisa realizada em 25 estados em 2010 pela Fundação Perseu Abramo. No entanto, as agressões diminuíram. Entre 2001 e 2010, o número da estatística era maior. Eram 8 mulheres agredidas a cada 2 minutos. Ainda não é algo a se comemorar, e sim para não se acomodar. Um dos lemas feministas é: seguiremos em marcha até que todas estejamos livres. Infelizmente, o caminho ainda é longo. Mas um dos motivos para essa diminuição foi a sanção da Lei Maria da Penha, que veio para prevenir, punir e erradicar a violência contra a mulher. E quem acha que em briga de marido e mulher não se mete a colher, pode começar a rever seus conceitos, pois se mete sim, e qualquer pessoa pode comunicar à polícia a agressão sofrida por uma mulher. É só ligar para o 180 para fazer a denúncia, que é a central de atendimento da mulher. Sua ligação será mantida em sigilo e a central é outra conquista do movimento feminista. Infelizmente, hoje em dia encontramos pessoas que ainda não sabem o que é um movimento feminista. Bom, ninguém é obrigado a saber o que é, mas a partir do momento que você quer opinar sobre um determinado assunto ou se diz contra ele, no mínimo você tem que saber sobre o que se trata. Ser feminista não é ter ódio do homem, não é ser melhor que ele. Feminismo não é o contrário de machismo, é uma luta por direitos iguais. Ainda lutamos por reconhecimento de direitos econômicos, sociais, culturais e ambientais. O feminismo não é um movimento exclusivo de mulheres. Que homens façam parte desse movimento que ainda precisa de muita força para conquistar uma igualdade plena. O Volta Fita fica por aqui, até a próxima!